tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui porque eu vou gravar um vídeo, tô gravando um vídeo, né, mostrando os meus slimes. Isso, pessoal, eu tenho 2 slimes, eu tinha mais, mas aí eu dei pra outras pessoas os meus slimes, porque tem que compartilhar, hein, pessoal? E falando em compartilhar, já deixa o seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos, se inscreva pra você me trazer a placa. E também vocês vão ajudar eu a ter a placa, é claro. E olha, ative os sininhos das notificações para você não perder nenhum vídeo. Então vamos lá, pessoal, que eu tô animada para mostrar. Primeiro, tem 2, hein? Primeiro eu vou mostrar, é um vídeo bem curto, hein? Eu vou mostrar este slime aqui, olha. Ele é bem grande e era maior, mas eu dei um pedaço para uma amiga minha. Olha que lindo! Ele é um roxo, muito bonito, violeta. Ele era rosa, mas aí eu coloquei corante violeta por cima do rosa. Aí ele tem glitter vermelho, glitter dourado, não sei se dá pra ver. Glitter dourado e bolinhas de isopor micro. E as bolinhas de isopor são pratas. E olha como ele é muito bom. Olha, pessoal, ele é gigante, tá? Ó. Uou! Ó. Ó. Isso é bom. E olha o clique que ele faz. Isso é muito legal, né, pessoal? Ele é muito grande. E ele é fluffy, tá, pessoal? Ele é fluffy, que eu fiz com o meu kit, que eu ganhei da minha avó Leda. E aproveitando, eu vou dar um beijo pra minha avó Leda. Um beijo, vó. E também eu vou dar um beijo pra minha amiga Nayara, que me ajudou a fazer esse slime. Beijo, Júlia. O Natan e o Nicolas também. Beijo. E a Júlia também, que me ajudou a fazer vários slimes. Beijo, vovô. Beijo, mamãe. Beijo pra todos vocês que me ajudaram a fazer slime. Beijo, pessoal. Bom, agora eu vou guardar ele. Então, a história dele. Esse daqui eu achei que não ia dar certo, então eu comecei a desanimar. Mas aí eu consertei ele. E agora? Aí ele tá assim, né? Super bonito, super fluffy. E agora eu vou mostrar o meu clear que eu fiz hoje, tá, pessoal? Por isso ele não tá transparente, mas eu vou gravar um vídeo depois, daqui 3 dias ou 7, né? Se depender do meu slime, quando ele ficar transparente. Então, ó. Ele tá muito bom. Olha isso. Papel na mão, lápis de cor. Tô cantando aqui, tá? Ele tá meio borrachudo, mas ele tá bom. Ó, ele estica, ó. Ah, gente, eu aprendi a fazer aqueles cocôzinhos, né? Sorvetinhos de slime. Aí eu quero mostrar pra vocês com esse branquinho aí. Eu pego ele e boto aqui, olha. Fica super fofo, eu consigo pegar na mão, porque ele tá meio borrachudo. Olha como ficou fofo. E esse daqui é muito... Eu adorei ele, porque é o meu primeiro clear. E esse daqui nossa, sei lá que slime é esse meu, porque eu já fiz tantos. Ui, quebrou. Calma. Ó. Mas ele tá bom, hein? Parece que ele não tá bom, mas ele tá muito bom. A minha prima Júlia também tem um desse. Ai, pessoal. E eu adorei ele. Ele ainda vai ficar fluffy. E ele vai ficar transparente, é claro. E ele tem frutas, que eu queria muito usar essas frutas num slime clear, né? Aí deixa eu pegar aqui e abrir. Não sei se dá pra ver. É esse amarelinho. Aí tem vários. Tem limão, tem morango. Tem uva, gente. Tem uva. A Alice está aqui comigo, hein? Tem melancia. Tem pêssego.
Porque eu adoro fruta, gente. Não tem Vocês maçã, têm que né, Luísa? Não, tem maçãzinha também. E Tem olha, maçãzinha, gente. eu gosto de fruta. Não tem pera. Eu gosto de frutas desde pequena. Nem banana. Eu gosto de frutas desde pequena. E vocês também têm que gostar, porque fruta é muito importante para nossa saúde. É muito saudável. E aí vocês vão, tem que, né? E, nossa, a história dele agora, né? Não só dele, dos clears que eu fiz. Eu fiz milhares. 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 E não deu certo. Eu fazia assim, ó, pessoal, com ele. Ele despedaçava. Ficava assim, ó, despedaçando inteiro. E aí eu ficava muito triste porque eu queria muito um clear pra colocar essas frutas. E eu adoro transparente. Então eu quis justamente fazer um transparente, né? Oi. E aí não deu. Aí a minha prima me ligou que ela conseguiu fazer um. Aí eu, Júlia, você tem que... Júlia, o nome dela, tá? Eu preciso mandar um beijo dela pra ela, né? Beijo, Júlia. E, gente, então, aí eu fiquei, Júlia, me ensina, muito Júlia. Muito lindo, seu slime. Júlia, me ensina. E aí ela não tava me ensinando porque não dava, não tinha tempo, entendeu, pessoal? E aí, finalmente, teve tempo. E aí, ela me ensinou hoje a fazer essa belezura. E aí, eu tô muito feliz. Ele também tinha dado erradinho. Aí eu, Ju, tá ficando duro o meu slime. Mas aí, eu consegui consertar. E, gente, eu não sei fazer... eu não sei fazer slime clear direito. Então vocês me mandam a receita aqui embaixo dos comentários, tá, pessoal? E eu vou fazer uma pergunta pra vocês, slimeiros que gostam de slimes. Se usa espuma de barbear em slime clear? Porque eu já vi pessoas usando espuma de barbear em slime clear e deu certo. Então eu não sei. Porque eu achei que só Fluffy usava espuma de barbear. Porque a espuma de barbear deixa o slime fluffy, né, pessoal? Então eu achei que só o slime fluffy mesmo. Dói? Não. Pronto. E aí eu queria saber disso, hein, pessoal? E vocês falam se vocês gostaram da minha slime. Qual vocês mais gostaram também, olha. A da clear, branca, que eu vou mostrar. Ou da Fluffy. Que eu vou mostrar depois. Ela clear, né? Transparente. Totalmente clear. Ela tá esticando muito. Da Fluffy, olha. Comentem aí. Falando em slime, se falar em slime já dá vontade. Hashtag slime clear. Ou hashtag slime Fleur. Ali chama de Fleur, tá, gente? Ou hashtag slime Fleur. Ó, que é a mesma coisa aqui, ó. É a mesma quantidade, tá, gente? Eu adoro o roxo. O roxo é muito legal. Luísa, me dá um pouco transparente. Espera só um pouquinho, tá, Liz? Então, para terminar esse vídeo, eu vou dar um tchau pra vocês, né? E tchau! Slimeiros! Tchau, slimeiros! Tchau pra todos vocês!